Of course, we all know about the collaborations between Wayne Shorter and Milton Nascimento, the great Brazilian composer and singer, at the 1991 Live Under the Sky Festival in Japan, where Milton appeared. He brought out special guest Wayne Shorter and Herbie Hancock to play Miracle of the Fishes, which first came to our attention, those of us in the U.S., on Wayne Shorter's Native Dancer in 1975. Great album that Herbie also played on. Some unique interplay here, a true meeting of masters, and I'm so glad that it was documented. A natureza, yeah, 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 la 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 la. E no andor de nossos novos santos, o sinal de velhos tempos. Morte, morte, morte é o amor. Eles não falam do mar e dos peixes, nem deixam ver a moça pura canção, nem ver nascer a flor, nem ver nascer o sol. Eu apenas sou um a mais, um a mais a falar. Essas pedras têm em mim todas as cores. Quando falo coisas reais e num silêncio dessa natureza, eu que amo meus amigos, livre quero poder dizer: tenho esses peixes e dou de coração. Eu tenho essas matas e dou de coração. Eu tenho esses peixes e dou de coração. Eu tenho essas notas e dou de coração.